Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E pessoal, viemos trazer para vocês mais um gameplay aqui. Dessa vez vai ser As Aventuras do Bob Esponja, beleza? Então aqui de começo, tô abrindo o jogo aqui pela primeira vez, né? E aqui de começo ele pede aqui a data de nascimento. Vamos colocar aqui 2000. Janeiro de 2000. Tá bom, beleza? Vou marcar as opções aqui. Aceitar. E agora está carregando. Vamos aguardar então. Faz um download de mais um pacote de dados aqui. Vamos aguardar um pouco. Beleza, acabou de carregar. Breve intro, então. Oxe, limpou tudo, hein? Vamos lá. Primeira vez jogando. Está todo mundo, o que aconteceu? Tudo foi pelos ares, né? Pelo jeito. Não fique em pânico, Bob Esponja. Você vai ter que imaginar o que aconteceu. Primeiro preciso limpar tudo isso e ver se todo mundo está bem. Você pode abrir suas áreas, tá? Entrou o Patrick. Você encontrou um novo personagem. Ah, Bob Esponja, eu achei que não iria te ver novamente. Não se preocupe, Patrick. Eu nunca vou desistir de você. O que que aconteceu? Eu não sei, mas talvez nós podemos ir para o bottom disso juntos, descobrir isso juntos, alguma coisa assim. Beleza, vamos lá. Aqui tá dando as instruções que a gente tem que fazer no começo. Beleza. Vamos aqui. Ter que ir reconstruindo a cidade. Aqui para colher os alfaces. Certeza que aqui a gente vai plantar mais, né? Eu posso mover aqui para ele. Ah, tem um entregador aqui, ó. Objetivos, né?
gente saber o que a gente tem que fazer, fica um pouco mais fácil. Encontrou um novo personagem, vamos lá. Hora de reabrir o Siri Cascudo. Vamos lá, vamos ver o que mais tem de conquista aqui, completo, beleza. Vamos ver o que tem aqui nos menus. Dá até para deixar em português, hein? Aí fica mais fácil para a gente ler aqui. Vamos lá, remover os detritos. Colher aqui, ó, os alfaces. Deixa eu ver o que mais concluir, beleza. Colher alface, plantar alface. Vamos lá. Enviar pedido do quadro de pedidos. Entregar. Mais um concluído. Mais detritos para remover, vamos lá. Teve a opção de quer cantar a canção da Água Viva? O que é a canção da Água Viva? É uma canção sobre águas vivas, acabei de inventar. Ah, que legal, você pode me ensinar? Bem, eu só fiz o começo, é assim. Água viva, água viva, água viva, água viva. Tá, agora você escreve a próxima parte. Acho que vou precisar de um tempinho pra pensar. Muito difícil, né? Toque para abrir o mercado. Vamos lá, vamos abrir o mercado.
que é aqui. Aqui não dá, aqui não dá, aqui não dá. Aqui dá. Agora viu, parece estar com fome. Vamos alimentá-la. Geleia de água-viva, restante 16, 16. As medusas produzem geleia quando não estão com fome, mas isso leva algum tempo. Ah, que água-viva fofinha. Ficando, cultivamos um pouco de comida para ela. Isso é tão doido que pode funcionar. Remover os detritos. Encontrar a fazenda do velho Jack. Vamos lá remover os detritos. Ah, fazenda do velho Jack é o lugar certo. Viver na fazenda é a vida pra mim. Só que ela tá meio nojenta agora. O que você acha de limparmos então? Sabe que eu vou te seguir aonde for, Bob Esponja. Tem mais detritos para remover, coletar cipó de alga, reconstruir a fazenda. Vamos lá. Temos um baú aqui. Reconstruir a fazenda, vamos lá. O lugar está muito bonito agora, Bob Esponja. Bom trabalho, Patrick. Vamos tentar plantar algumas coisas. O que você acha do milho? Amo todos os milhos. Amarelo, branco, pipoca doce. Bem, arregace as mangas, Patrick. Hora de plantar. Vamos lá. Concluir a missão aqui, então. E a gente subiu para o nível 4 agora, hein? A fenda do biquíni precisa de mais habitantes. Remover detritos, vamos lá. Encontramos aqui a nossa amiga. A Sandy, cientista, aventureira, esquilo. Você encontrou um novo personagem. Bob Esponja, Patrick, felicidade ver vocês. Vocês salvaram minhas bolotas. Sandy, espero que você não tenha ficado presa aqui por muito tempo. Fiquei tempo suficiente para ter uma boa ideia. Tem a ver com tirar a geleia dos meus ouvidos? Que tal uma ajuda para reconstruir a fenda do biquíni? Mas é claro, Sandy, o que precisamos fazer? Encontrar a casa de habitantes da fenda do biquíni. Vamos lá. Feito. Coletar coral. Preciso de diamante e reconstruir a casa.
precisa de pedra. Plantar milho, vamos lá. Produzir comida de água viva. Vamos lá, vamos lá. Já temos itens insuficientes. Ah, precisa do milho, né? Acho que aqui vai. Vamos lá que aí vemos. Agora só falta. Vamos ver o dela aqui. Coletar coral. Remover o coral murcho. Tá, para limpar isso aqui já também. Bob Esponja, estou muito impressionada. Bem, Sandy, agora que está construído, o que fazemos? Ainda bem que você perguntou. Produzir itens exige habitantes da fenda do biquíni. Toque na carta de missão para ver os detalhes. Vamos lá. Remover os detritos. Patrick, eu acho que precisamos chegar ao fundo disso. Ao fundo da fenda do biquíni disso. Boa, Patrick. Mas sério, precisamos descobrir como isso aconteceu. O que vamos fazer? Acho que precisamos ir para os campos de água vivas e ver se há alguma pista. Pistas com geleias? Vamos nessa. Ah, tem um mapa agora, hein? Campos das águas vivas. Você precisa baixar Campos das águas vivas para continuar a aventura. Vamos lá. Beleza, baixando, iniciando, jogar. Parece que as águas vivas tiveram um dia daqueles. Temos que limpar isso antes de atraí-las de volta. Vou já concluir aqui o negócio antes mesmo de. Remover detritos, vamos lá.
mais detritos. Limpar o caminho. Vamos lá. Sandy, que traz você aos campos das águas vivas? Eu estava procurando vocês. Bob Esponja descobriu um jeito de conseguir energia extra e mal podia esperar para contar a vocês. Eu não estou com muita energia no momento. Conta pra gente o que você descobriu. Coloque os petiscos que você tiver nesta geringonça e poderá liberar energia extra. Santo camarão, Sandy, você conseguiu de novo. O único problema é que superaquece muito rápido. Mas o Patrick quer energia extra agora. Ah, você pode esperar esfriar ou usar um cubo de gelo para esfriar rapidinho. Foi muito legal da sua parte nos mostrar isso, Sandy. Você é melhor. Ah, eu sei, Bob Esponja, mas valeu. Beleza, vou voltar para a fenda do biquíni agora. A gente se fala depois. E lá se foi a Sandy. Posso ter energia extra agora? Claro, amigão, mas temos que encher com comida primeiro. Vamos fazer a limpa aqui agora, hein? Ixi, acabou as energias agora. Vamos colocar mais coisa aqui, né? Pra gente fazer mais energia. E já acabou as energias. Mais energia. Ixi, tá acabando as energias. Vamos lá. Bem mais um pouquinho. Beleza. Agora tudo precisa de energia. Aqui já deu ruim, hein? Hum.
encontrar os esfregões. Deixa eu ver se tem como colocar mais energia aqui. Achamos os... Olha o tanto de coisas que encontramos. O que vamos fazer com isso? Já sei, Patrick. Vamos para casa. Concluir. Concluir. Chega a hora que a gente vai ter que voltar, né? Missões aqui ainda, né? Concluir. Olha só. Essa daqui é lá da... da casa. Voltaram. Não me diga, senhor Sirigueijo, o que aconteceu? Tem muita geleia nas estradas e ninguém consegue chegar lá. Não estou fazendo dinheiro. Vamos ajudá-lo, senhor Sirigueijo, pelo Siri Cascudo e pelo amor dos hambúrgueres de Siri. Eu sabia que podia contar com você, garoto. Você é como o filho que eu nunca tive, meu filhinho amarelo. Posso ser seu grande sobrinho rosa. Vamos, Patrick, vamos salvar o Siri Cascudo. Tem aqui o grátis. Pegue o primeiro item para desbloquear os seguintes. Bom, pessoal, então é isso aí, né? Já estamos aí passando dos quase 30 minutos, por isso é só apenas aí para mostrar para vocês aí um joguinho, tá? Um joguinho já antigo, porém nunca tinha jogado e não resolvi fazer um gameplay aqui para vocês. Beleza? Espero que tenham gostado. Deixe seu like se eu gostei, se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez. Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo.